Fala, rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Já vou começar o vídeo pedindo desculpa. Hoje vai ser mais um dia que eu não vou conseguir fazer o pré-jogo, vou ter uma reunião muito importante, então a gente não vai conseguir fazer aquela troca muito legal na live. Então estou fazendo aqui um vídeo, tive uma brechinha no meu dia e vou fazer um pré-jogo em formato de vídeo. Então agradeço quem acompanhar esse pré-jogo, peço desculpa, mas já comunico, pós-jogo. Pode ter certeza que a gente vai ter live, vai falar sobre o jogo e tudo mais. É, Flamengo e Atlético se enfrentam, é um confronto que vem acontecendo constantemente. A Supercopa do Brasil é a Copa do Brasil, onde a gente saiu vencedor, a gente conseguiu esse patch aqui. Estou usando até a camisa vermelha, não estou usando a camisa nova para ver se dá sorte hoje. Então é um histórico que já dá uma rivalidade mais acirrada ali entre times de dois estados, entre times que estão distantes geograficamente, mas como eu falei, os confrontos vêm aproximando cada vez mais o Flamengo e o Atlético. O Flamengo é que mantém um nível perto do ano passado, o Flamengo que não é aquele time do Jorge Jesus, tem instabilidades e a gente vai falar delas, mas mesmo assim é um time muito forte, é um time que tem as suas referências se renovando. Você tem a manutenção de Everton Ribeiro muito bem, você tem a manutenção de um Gerson muito bem, mas você tem o surgimento de um Pedro que vem sendo o Gabigol do ano passado, né? O momento do Pedro é realmente muito bom, vem fazendo a diferença para o Flamengo, tanto dentro da área quanto saindo da área. Então a zaga do Atlético, que vai ser uma zaga muito desfalcada, vai ter que ficar muito ligada no Pedro, porque toda a eficiência da zaga do Internacional, que é uma das melhores zagas do futebol brasileiro, um sistema defensivo muito consolidado, que é desde que o Coudet chegou, sofreu e sofreu bastante, tentando dar botes altos. Então, o Atlético precisa entender o seu posicionamento no jogo hoje e precisa entender que o Flamengo é um time com muito mais qualidade. E pegando esse mote em questão de expectativa e realidade, não achar que é para ir para trocação, não achar vamos fazer o resultado em casa. Nem ano passado o Atlético conseguiu fazer o resultado em casa. Óbvio, teve a interferência da arbitragem, anulando os gols do Rúben, não marcando aquele pênalti, não dando a falta do Diego Alves. Mas mesmo assim, a gente saiu com 1-1 ano passado. Esse ano, quando você tem um Flamengo em um nível parecido no Atlético, que perdeu muitas peças, o nível caiu consideravelmente. A gente tem que entender o nosso momento. Aí me vem à memória o jogo do Campeonato Brasileiro entre Botafogo e Flamengo. Mas por que o Botafogo, Thiago? Foi quando o Altuori conseguiu um esquema que quase ganhou no Flamengo. Foi 1-0 ali, um gol do Pedro Raul muito bonito. E no finalzinho acabou surgindo um pênalti pro Flamengo. O VAR acabou marcando. Mas foi um jogo de muita marcação. Foi um jogo onde o Botafogo entendeu que não era para ir para a trocação do Flamengo, apostou na velocidade dos seus jogadores. Se eu não me engano, o Luiz Henrique, que hoje foi para o futebol francês, ainda estava, tentou explorar algumas fragilidades que esse Flamengo do Domenech Torran ainda tem. Você tem uma linha defensiva que sofre quando é pressionada, você tem uma linha defensiva que às vezes dá muito espaço, você tem dois laterais experientes que deixam um espaço ali nas costas. Então, não que eu espere muito do Carlos Eduardo, mas é um jogador para a gente tentar apostar num contra-ataque no jogo. Contra o Atlético mesmo, no Campeonato Brasileiro, você teve ali alguns erros de saída de bola que poderiam ter resultado em lances de gol mesmo para o Atlético. O Alvarado acertou na trave, você teve ali uma fragilidade no lado direito, onde o Abner acabou perdendo uma boa chance. Então, eu acho que o Altuori tem que entender duas coisas, assim, tem que ir muito ciente para o jogo de duas coisas. Um, o Flamengo tem fragilidades e a gente pode explorar essas fragilidades usando velocidade. Não sei se o Carlos Eduardo é a peça mais indicada, gostaria muito de ver outros nomes ali fazendo dupla de velocidade com o Nicão. O seu Nicão precisa soltar mais a bola, é um cara que vem prendendo muito o jogo, então prende, para, pensa. O Nicão precisa soltar. O Atlético tem uma dificuldade muito grande de ficar com a bola no campo de ataque, então precisa resolver seus lances rápidos. Então, como deve ser o Carlos Eduardo? Vamos partir desse ponto. Então, explorar a velocidade do Carlos Eduardo nas costas de Filipe Luís, nas costas de Isla, ter muito cuidado, não jogar com uma linha defensiva alta, botar um meio-campo que consiga ser combativo. A pré-escalação, você tem Lúcio, você tem Wellington. Me preocupa muito você ter um meio-campo com dois jogadores tão experientes, dois jogadores. O Lúcio vem até correndo, vem até jogando bem, não acho que foram ruins
as últimas partidas do Mutirão, mas você só ter o Christian ali com uma vitalidade suficiente para correr, para marcar, para pressionar, para ir atrás. Hoje o Atlético vai correr atrás do Flamengo. É a realidade. Não vou, tô aqui para enganar vocês. Então, você acaba tendo um meio-campo deficitário em relação às peças para cumprir sua função. Talvez um Alvarado, talvez até um Léo Gomes no meio-campo, um Léo Gomes na lateral e o Eric no meio. Mas como não deve acontecer, me preocupa bastante esse meio-campo. Mas Paradão com Wellington inútil, vou usar Paradão para não usar outro termo. Você tendo o Azevedo na lateral esquerda, você acaba se expondo mais. É um fato, você se expõe mais. Mas você também ganha uma arma ali no lado esquerdo. Então, já é algo que eu gosto. Maurício Isla é um lateral que vem num nível interessante, mas também deixa alguns espaços. Então, acho que essa questão do sistema defensivo a gente precisa tocar no ponto também. Você tem uma segurança maior com o Eric, já que ele não é um jogador que vai te oferecer mil jogadas por ali, mas é um jogador que marca melhor. O Flamengo é muito forte por aquele lado, tendo o Bruno Henrique sempre atacando. Você tem também um Felipe Luiz sempre muito forte no apoio, meteu uma bola na trave no jogo contra o Internacional. Então, é um jogo, cara, que é muito difícil. Não vamos negar assim. O Atlético precisa entender muito bem suas limitações para tentar sair com resultado para disputar no Maracanã. Porque o desnível é realmente muito grande. A fase do Atlético é tenebrosa. É tenebrosa, não vou mentir para vocês. Mas a gente precisa parar, pensar, se situar e ver que, cara, beleza, os caras são os melhores times do Brasil, a gente é um time que vem numa fase muito ruim com os jogadores embaixo. O que que a gente pode fazer para equilibrar esse jogo? É isso, é evitar que os caras joguem, fechar o espaço para que eles não criem jogadas e tentar explorar a velocidade. Eu não vou mentir aqui para vocês, estou sendo o mais sincero possível, vocês não sabem como me dói falar isso, mas é isso. Espero que não tenha interferência de arbitragem, não esses polêmicos. Espero que o Atlético volte a ser competitivo numa competição mata-mata, como eu já falei aqui, em final, em mata-mata, o contexto acaba se equilibrando por ser diferente. Não é pontos corridos, é diferente. Então, torcer para o Atlético entrar com espírito, porque eu gosto de fazer análises apuradas, como eu estou falando, marcar linha baixa, tentar ficar mais com a bola, já que o Atlético tem muita dificuldade. Mas no final das contas, cara, o Atlético vinha numa situação muito triste para mim, porque a história se resumia no seguinte: o Atlético não tá correndo, o Atlético não tá buscando jogo. Então, essa mudança de comportamento também é algo que interfere muito no contexto de futebol, interfere muito no contexto da partida, e eu espero de verdade ver um Atlético num contexto, num comportamento diferente. Mas a realidade é, os caras são favoritos e a gente precisa principalmente se defender bem. Atacado se eles deixarem espaço para isso. Tentar pressionar lá em cima, o Inter conseguiu se dar bem assim. Espaço pelos laterais mais experientes, aproveitar essa situação. E o meio campo dos caras é muito forte, com Gerson, Thiago Maia e Arão. O Gerson vivendo um momento maravilhoso, não é o novo Didi, mas vem muito bem. Você tem o Everton Ribeiro, que a gente já sentiu esse ano a diferença que o Everton Ribeiro faz. Um Bruno Henrique que costuma crescer em jogos grandes, mas vamos esperar que seja um Atlético que tenha um Santos agarrando muito. Vamos esperar que Zé Ivaldo e Aguilar, se realmente for a zaga, façam a partida da vida deles. Vamos esperar um Azevedo forte no apoio, um Eric defendendo bem, um Lúcio sendo decisivo, um Wellington marcando como costumava marcar, um Diecão fazendo seus gols. Não sei se vai ser o Walter no ataque, ainda tem essa questão do ataque. E o Carlos Eduardo conseguindo explorar esses espaços que a defesa do Flamengo acaba dando em alguns momentos. Então, toda a sorte do mundo para o Furacão. Peço desculpas novamente por não poder fazer o vídeo ao vivo, fazer a live, mas realmente são compromissos profissionais. Espero que vocês entendam. E reforçando o convite: live logo depois do jogo, ao vivo, beleza? Tamo junto, a nós, viu?